Porque não adianta nada eu simplesmente fluir num rio que Deus está liberando agora e sair de qualquer jeito e não levar a saúde para onde eu estou. Porque o corpo de Cristo tem muitos membros, mas estão todos ligados. Amém? Estão todos funcionando um para a edificação do outro. Amém? Meu cabelinho está na régua, querido. Por causa da habilidade da minha mão. Gostou? Essa foi legal. Essa foi bem legal. A camisa é amassada, mas o cabelinho está na régua. Porque a minha mão soube o que fazer. Então você percebe que o corpo se edifica. Amém? Uma parte funciona para a outra. Quando eu orava sobre isso, Deus me falou a respeito de curar a sua igreja de dentro para fora. Repete comigo, de dentro para fora. Quando a gente pensa numa cura de dentro para fora, a gente pensa de algo que acontece no meu interior, até se manifestar no meu exterior. Sabe, quando Deus cura o coração de alguém, alguma doença física pode até desaparecer, cara. Mas aquilo ficou tão óbvio que eu comecei a meditar um pouquinho mais e falei, ok, o que é que o Senhor quer realmente dizer com curar de dentro para fora? E é interessante você passar tempo perguntando coisas para Jesus, porque Ele vai te falar coisas bem interessantes. Ele disse para mim, eu quero curar a igreja do lado de dentro, para ela levar vida para o lado de fora, para ela ser luz do lado de fora, porque não adianta nada eu simplesmente fluir num rio que Deus está liberando agora e sair de qualquer jeito e não levar a saúde para onde eu estou. Por muito tempo eu falei da história de um abacaxi que Deus falou comigo, muita gente ouviu, quem não ouviu, cara, você percebe que Deus fala em coisas estranhas. Eu pedi um abacaxi para comer antes do culto lá em Recife, porque eu sei que o abacaxi do Nordeste, ele veio do Éden, ele é perfeito, não tem nada melhor do que o abacaxi do Nordeste. Eu pedi aquele abacaxi antes do culto e veio o abacaxi, e ele estava lindo, perfeito, a cor, a temperatura, o corte, tava, parecia um sashimi de abacaxi, estava lindo, maravilhoso. E quando eu botei ele na boca, ele era realmente um abacaxi do Nordeste, doce como mel, perfeito, maravilhoso, coisa mais deliciosa que tem. Só que eu percebi que no final de cada mordida tinha um gosto esquisito, cara. Falei, meu irmão, tem um gosto estranho, será que eu escovei os dentes e tá, sabe, dando aquela, não tá legal. Eu fui comendo abacaxi, meu irmão, tava gostoso, mas sempre tinha uma nhaca no final, assim. E aí eu me toquei, pá, cortaram o abacaxi com a faca que usaram para cortar a cebola. Eu discerni que aquele gosto era da cebola. Você sabe o que acontece se você cortar um abacaxi com a faca? Aliás, se você cortar qualquer coisa com gosto, se você assassinar alguém com a faca que usou para cortar cebola, o defunto fede a cebola. Cebola é onipresente, ela é. E Deus começou a me ministrar a respeito daquilo, uma coisa bem simples. Ele falou, cara, é assim um ministro que não está curado. Você leva uma palavra que é boa, que é doce, que é perfeita, que é maravilhosa, que é tudo que as pessoas precisam ouvir. Mas se você não tiver curado, tem uma cebola no final que não é do abacaxi, é sua. Então é a respeito de você ser curado do lado de dentro, para você levar vida e saúde para o lado de fora. Ok, vai ser um tempo de grandes colheitas, amém? E nós concordamos com isso, amém? Vai ser um tempo de grande ativação, evangelistas vão ser mandados para o mundo inteiro, e glória a Deus por isso. Mas o que vem depois disso? Vem sala de aula, velho. Vem igreja local de novo, amém? Repete comigo, vem igreja local de novo. Sabe qual vai ser a nova moda depois disso tudo? Igreja local, escola dominical, amém? Gabinete pastoral. Se prepare para isso, porque é tempo deles irem, mas eles vão ter que voltar, porque a função de um evangelista, a missão dele só foi concluída se ele foi e voltou. Voltou com alguém, amém? Se ele foi e voltou com alguém, é ser curado de dentro para o lado de fora. Sabe por quê? Porque é a casa que te envia, é a casa que te reconhece. Meu irmão, eu oro pelo coração dos jovens dessa nação, se largando pelo mundo para pregar o evangelho, e não só pelo mundo, mas pelas suas ruas, pelos seus bairros, pela sua escola, por onde você estiver, você se jogando e realmente sendo essa luz do lado de fora. Eu oro por isso acontecendo. Mas eu quero ver esses caras levando saúde. Amém? Eu quero ver esses caras voltando com mais alguém. E quem vai enviar esses caras ainda é a casa, porque é a casa que te reconhece.
Eu passo a maior parte do meu tempo viajando e pregando o evangelho do lado de fora. O lugar que eu menos ministro é na igreja que eu congrego. Aliás, eu tremo nas bases toda vez que eu vou ministrar lá, porque é tão raro que eu acabo ficando nervoso na frente dos meus pastores. Mas eu vou em paz fazendo o que eu faço. Sabe por quê? Porque a casa que eu congrego me enviou para fazer o que eu faço. Deixa eu contar para vocês um testemunho do dia que eu fui ungido como evangelista. Eu estava ministrando numa escola ministerial e Deus me tocou para eu falar sobre o ofício de um evangelista. Era assim que eu me via. Eu entendi que eu tinha autoridade para falar sobre isso, e eu falei, vou ensinar sobre evangelismo. E ministrei sobre evangelismo. Cara, para falar desse tema, meu coração queima. Eu sou apaixonado por isso e, enfim, eu creio que meus pastores perceberam isso. Um deles, que estava sentado no púlpito, virou para o pastor presidente e falou, Deus está mandando a gente ungir ele como evangelista hoje. E o pastor presidente olhou para ele e falou, normalmente a gente faz as unções, as consagrações, na convenção. Mas eles concordaram, se acontecer uma coisa fora do comum, então a gente vai entender que é de Deus. Eu continuei pregando, e quando eu terminei a mensagem, eu pedi para as pessoas ficarem de pé, que eu queria orar por elas, por aqueles que se viam como evangelistas, eu queria simplesmente liberar a ativação sobre eles. No momento que eles ficaram de pé, estourou um poste do lado de fora da igreja, que apagou a luz do quarteirão inteiro, apagou tudo, apagou as luzes, apagou o microfone, apagou a câmera, apagou tudo, ficou tudo no breu, e de certa forma arruinou a ministração. Mas nisso, um pastor olhou para o outro e falou, aconteceu uma coisa fora do comum. E cara, eu fui ungido na frente de todo mundo sem ninguém ver. Isso não é muito legal? Quando a casa te reconhece, você vai coberto, você não vai só. Quando a casa te reconhece, você vai muito bem acompanhado. E quando a casa te envia, você sabe para onde voltar. Amém? Você tem casa. Você pode não estar nela fisicamente, mas ela está contigo onde você estiver. E você sabe para onde voltar. Amém? Tem uma passagem, quando Deus, conversando com o profeta Samuel, ele alinha o profeta. E ele diz, Samuel, até quando tu terás pena de Saul, sendo que eu rejeitei? Unge o teu chifre com azeite e vai para a casa de Jessé, o Belemita, porque dentre os seus filhos eu me provi de um rei. Então Samuel foi, perguntaram, é de paz a tua vinda? Ele disse, sim, é de paz, eu vim sacrificar o Senhor. E quando ele convida Jessé e seus filhos para o sacrifício, Jessé faz passar o mais velho deles, o maior. Era o maior. E o cara era alto, era bonito, era forte. Naturalmente, Samuel associou com a figura de Saul, e a Bíblia diz que Saul era o mais alto, mais bonito, mais forte de todo mundo. Ou seja, Samuel olhou para aquele cara e falou, meu, esse tem cara de rei, certamente está diante do Senhor seu ungido. E quando ele está pronto para fazer uma besteira, Deus freia ele e fala, não atentes para a sua aparência, porque Deus não vê como o homem vê. O homem olha para a aparência, mas Deus vê o interior. O profeta freou o chifre, daqui a pouco fez passar o segundo filho, não é esse, o terceiro não é esse, o quarto não é esse, o quinto não é esse, o sexto não é esse. E ele pergunta então para Jessé, acabaram pois os teus filhos? E Jessé diz para ele, ainda tem mais um que está no campo cuidando das ovelhas. Eu não sei se você já ouviu isso, eu já ouvi algumas vezes, alguns teólogos, o que eu não sou, dizendo que talvez há indícios de que Davi era um filho bastardo de Jessé, de que Davi era um filho por fora. Isso explica o fato dele não ter sido chamado para uma reunião tão solene dentro da sua casa, e também para o fato de Davi, num dos salmos, escrever em pecado, me concebeu minha mãe, enfim, alguma coisa desse sentido. Não sei se isso é verdade, mas eu já ouvi esse ensino muitas vezes e faz sentido para mim. Eu sei que o profeta disse então, manda chamá-lo, porque nós nem nos assentaremos enquanto ele não chegar. Então Davi foi trazido. Você percebe que agora apareceu o nome de Davi pela primeira vez. Então Davi foi trazido na presença deles. Você concorda comigo que Davi não estava pronto para aquilo? Amém? Davi não estava, a roupa dele não estava limpa, ele não estava de banho tomado, ele não estava cheiroso. Mas a Bíblia diz que o profeta olhou para ele e viu que ele era ruivo, de belos olhos e de boa aparência. Ou seja, isso fala de como Deus vê. Cara, tu tá feio, mal acabado, tu tá horrível, mas Deus te acha lindo. Ele te vê por dentro. Amém? E naquele momento, Davi foi ungido rei sobre Israel no meio de seus irmãos.
Eu quero só que você preste atenção em alguns detalhes. O primeiro deles é: Deus falou para o profeta, dentro da casa de Jessé eu me provi de um rei. Então assim, não rejeite a figura pastoral e não rejeite a casa, porque antes de falar de Davi, Deus falou de Jessé. Amém? Deus está olhando para o pai de uma casa e está olhando para a casa e para os filhos que ele gerou. Ele está dizendo, dentre os seus filhos eu me provi de um rei. Davi achou graça diante dos olhos do Senhor, mas pode ter certeza, Jessé também. Amém? Esse é o primeiro ponto. O segundo é, Davi era um rei escolhido por Deus, sim ou não? Mas ele não estava dentro de casa. E se ele não fosse trazido para dentro de casa, talvez ele jamais fosse rei sobre Israel. Então deixa eu te dar aqui mais uma dica: valorize essa cultura de dentro da casa. Amém? Porque assim, o que você será em Deus, a tua casa vai reconhecer e vai te ungir ali dentro. E a partir de dentro você vai ser luz do lado de fora. É curado do lado de dentro para ser vida do lado de fora. Amém? Em terceiro lugar, eu quero te chamar a atenção para a figura de alguém que não aparece, mas funcionou perfeitamente. O profeta tinha dito, manda chamá-lo. E de repente Davi apareceu. Então você concorda comigo que alguém foi chamá-lo? E aqui eu quero te falar da figura do evangelista. De alguém que estava do lado de dentro, bonitinho, cheirosinho, pronto para comer o sacrifício com o profeta, mas se dispõe a fazer todo o esforço para ir do lado de fora, para encontrar aquele que Deus está procurando. Alguém que está disposto a sujar sua roupinha limpa, alguém que está disposto a levar o tempo que for necessário para cumprir a sua missão. E a sua missão só é concluída não quando ele achar Davi, mas quando ele trouxer Davi para o lado de dentro. Amém? Esse cara foi, eu imagino ele como um evangelista, traz para os nossos dias, esse cara saindo de casa com uma missão, tem um rei que está perdido por aí, cara. Ele está sendo um pastorzinho de ovelhas, e sim, o que ele é muito lindo, mas o que ele será, será muito mais lindo ainda. Eu preciso encontrar esse cara para dizer, Davi, eu tenho uma boa notícia para te dar, a tua casa está esperando você voltar. Eu tenho uma boa notícia para te dar, Davi. Deus está falando o seu nome dentro daquela casa. Tem uma festa prestes a acontecer e só vai acontecer quando você chegar. Ah, mas eu estou cuidando das minhas ovelhas. Larga tudo o que você está fazendo, porque não tem nada mais urgente do que isso que vai acontecer quando você chegar. Eu sei de uma coisa, esse cara funcionou. Amém? Você percebe que é de dentro de casa que Deus está nos mandando para o lado de fora, para que a gente possa voltar para dentro de casa com mais um filho, mais uma filha, que depois vai ser reconhecido e ungido dentro da casa para ser mandado para o lado de fora, e vai ser essa mão que agora pode esticar e voltar completamente.